Bom dia, tan, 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 tan. Gente, vou mostrar pra vocês, olha só que benção. Olha. E viverás da terra e sairá bem. No caos, não quer dizer que nós vive de mamão, mas olha que benção. Deus manda o recurso, né? Olha que benção. E olha que nem tá tão cuidado ainda. Olha. Aqui os dias da botão. Aqui já tem 2 maduros ou 3.